esse aqui é o projeto principal que a gente tem, que é o Reciclando Vidas, que é um trabalho que foi feito com as mulheres do bairro da Vila Rosinha, lá na Raposa, que é um trabalho para complementação de renda. Elas viviam de hortas de plantação no fundo do quintal e vendiam. Só que nesse período do inverno tiveram várias chuvas que acabaram inundando as hortas delas. Apesar de ser um projeto antigo, mas esse ano principalmente foi muito bom esse projeto para elas, porque elas passaram a ter uma renda extra a partir dessas agendas, que elas mesmas fazem esse papel e montam essas agendas. E essas agendas a gente vende na ONG, e esse dinheiro é voltado para elas com cesta básica e ajuda de custo para manter esse projeto. Aí elas fazem as agendas, fazem esses azulejos também com papel. Elas estão produzindo novos tipos de papel para novos modelos de agendas, que são esses aqui. Elas também foram chamadas para fazer um cardápio de um restaurante que vai inaugurar agora. E esse aqui é o projeto do cardápio, que elas fazem com papel reciclado, casca de alho e de cebola na composição. E esses aqui elas fazem com papel e fibra do talo da folha da bananeira, ó. Esse aqui, que é o mesmo desses aqui, só que esses aqui são tingidos. Esses aqui elas fazem com folhas para molde para alto e baixo relevo. Usam flores também. Esse é o projeto principal da ONG, só que a ONG tem vários outros projetos também, que principalmente voltados à cultura local. Tem alguns eventos como Eita Pequena Arteira, que é um evento que acontece no mês da mulher, que a gente chama várias artistas mulheres, tanto cantoras quanto fotógrafas, artistas plásticas, para fazer exposições. É um evento que é praticamente todo composto por mulheres, de várias áreas artísticas. Aí tem o Arte na Nave, que o Arte na Nave é um pouco parecido com Eita Pequena Arteira, só que ele é mais abrangente. Ele é para todos os gêneros e mais para os artistas que estão em ascensão, quase anônimos, aqueles que estão surgindo, que a gente dá a oportunidade para eles se apresentarem e ganharem popularidade, principalmente começando pelo centro, que no centro hoje ainda é o bairro que mais tem público para esses eventos culturais, tanto musicais quanto de cinema, de exposições artísticas, fotográficas. E a Nave trabalha com isso mesmo, com o empoderamento das minorias, tanto de inclusão social quanto da classe artística do Centro Histórico. E assim, eu gostei do trabalho de vocês e eu quero saber onde eu posso encontrar mais informações, onde eu começo a procurar. A gente tem a página no Facebook, só que é melhor mesmo ir na ONG, que é no Centro Histórico, na rua do IBGE, na rua de Nazaré, fica próximo ao Palácio dos Leões, que a presidente da ONG está sempre lá, de portas abertas, quem quiser ir pode conversar com ela. Ela até explica melhor sobre cada projeto que a gente tem. E agora a gente tem várias, está com várias parcerias com a Vale, com os museus. Por exemplo, teve a 14ª Mostra de Museus, da exposição que a comunidade principal foi a comunidade do Cajueiro, que era uma comunidade que estava em risco de sair do mapa por conta do porto que queriam construir. E a gente fez essa semana do museu, que foi até no mês de maio, durou uma semana. E essa semana teve a mostra, a exposição de fotografias e vídeos que a gente fez do Cajueiro. E no dia da abertura da exposição a gente ficou sabendo que foi embargada a lei que seria feita a construção do porto, ou seja, não vai ser mais feita a construção do porto. E a comunidade resistiu e vai continuar. Que bom! Claro que não foi exclusivamente por conta das ações da ONG, mas a gente conseguiu culminar energias positivas para que continuasse, para que o povo se resistisse mesmo a esse impedimento. E conseguiram, essa vez. Que bom, muito obrigada, viu? Gente, boa tarde, a gente está aqui no evento do Emaranhado, nós somos representantes do Greenpeace, que é uma organização muito nova, tem pouco mais de
acho que uns 8 meses. A gente começou o processo seletivo esse ano, a gente conseguiu construir já um grupo bem coeso esse ano. A gente trabalha com o Greenpeace, a organização internacional, com temáticas internacionais também, como clima, energia, meio ambiente, enfim, toda aquela coisa que todo mundo já conhece sobre o Greenpeace. No nosso caso, a gente sempre tenta trazer também temáticas locais, como a temática das praias, como a gente efetuou no Clean Up the World há algumas semanas, e também campanhas nacionais que a gente está desenvolvendo agora, como Desmatamento Zero e o Santuário das Baleias, que é a nossa campanha que está em voga. O Greenpeace São Luís, como eu já falei, é muito novo, então ele tá se formando ainda, está crescendo. A gente está trabalhando primeiro com as campanhas nacionais para poder desenvolver projetos para as campanhas locais. Para entrar em contato com a gente tem uma página no Facebook que é chamada Greenpeace Voluntários de São Luís, e a gente tem também uma plataforma nacional que é a plataforma do Greenwire. Então a pessoa pode chegar lá, se inscrever, greenwire.com.br, e aí se inscrever na plataforma, fazer o login, assistir todas as atividades, que é uma atividade formadora do Greenpeace, contando toda a história do Greenpeace até chegar no Brasil, e entrar em contato com a gente, porque lá a gente, dentro da plataforma do Greenpeace Nacional, a gente tem a plataforma do Greenpeace Local, que é o Greenpeace Voluntários de São Luís. E é isso. Muito obrigada. De nada. Olá, meu nome é Franciane, faço parte do grupo Alerizos desde dezembro de 2014, que foi o ano que essa instituição foi criada. Ela foi criada a partir de um trote na escola SESI, no ano de 2014, em dezembro. A gente conheceu um asilo, a gente conheceu do Candário Santo Antônio e também o asilo de Minha Cidade. A partir daí, o grupo se uniu, as pessoas se juntaram com o objetivo de levar o altruísmo, né, difundir a solidariedade por todo lugar, por toda São Luís, e desde então a gente tem feito trabalhos, né, ações sociais em escolas, creches, hospitais, asilos, nos bairros mesmo. Nós somos um grupo independente, né? A gente não recebe patrocínio, a gente não tem nenhuma ajuda financeira. Tudo que a gente faz é com o nosso dinheiro, também com o dinheiro que a gente arrecada vendendo água na praia, vendendo nossas camisas, que são essas aqui. E esse é o nosso trabalho. Para encontrar a gente, vocês podem encontrar pela nossa página no Facebook, que é Grupo Alerizos, também no Instagram, que é @RupaAlerizos, e o nosso e-mail, que é grupoalerizos@gmail.com, e falar com cada um de nós. Que vocês virem com essa camisa aí, é só chegar e falar. Para entrar no nosso grupo é através de um processo seletivo que acontece todo ano, mas participar das ações é aberto para todo mundo. É isso. Muito obrigada. Nós somos da Brownie de Humanas. Eu me chamo Zandara. Eu me chamo Gabriel. E o nosso Brownie é de Humanas porque a gente faz psicologia. Aí a gente teve essa ideia de misturar nosso curso com uma coisa que a gente ama fazer, que também é a parte da culinária. E a gente faz brownie de vários tipos, mas no modelo agora a gente só tem nossos brownies tradicionais. A gente faz vários sabores, a gente faz brownie do pote, a gente faz pizza de brownie. Torta de brownie, picolé de brownie também. E a gente pode, vocês podem ver a gente através da página do Facebook, Brownie de Humanas. Brownie de Humanas, que tem no Face e no Instagram também. E no Instagram, Brownie de Humanas também. Muito obrigada, gente. Hoje que agradece. Tudo bem. Então, aqui a gente está hoje para apresentar um pouco sobre o Rotaract. Nós somos do Distrito 4490, que é o estado do Piauí, do Ceará e do Maranhão. Hoje nós somos 15 clubes. Como nós funcionamos? Nós somos uma instituição mundial, nós somos patrocinados pelo Rotary Internacional e estamos aqui com um trabalho que tem 3 pilares, que é o companheirismo, o profissionalismo e o serviço social. Certo? No profissionalismo, a gente tenta sempre trabalhar os nossos associados para serem líderes e serem destaque dentro de tudo que eles fazem. Como que a gente faz esse trabalho de liderança? A gente faz esse trabalho de liderança agindo dentro da comunidade. Então, nós temos palestras e estudos dentro do clube e a gente tenta aplicar isso dentro da comunidade com serviços do que a comunidade realmente precisa. O companheirismo é uma forma da gente se congregar de forma mais informal e poder estar trocando ideias sobre o que está acontecendo no nosso estado, no nosso país, e ver de que forma nós podemos agir. Nós temos diversos projetos pelo Brasil, pelo nosso distrito, e um deles, o companheiro Wesley, que é presidente do Rotaract Clube de São Luís, vai explicar para vocês. O nosso principal projeto atualmente é a Biblioteca Medeiros Lobar, que é essa daqui, que é uma biblioteca comunitária que vai funcionar no Lar de José, que fica ali no
no bairro Santo Antônio, no bairro do Santo Antônio. Lá funciona lá para crianças, só para meninas, um orfanato só para meninas. Também funciona o Centro Espírita e uma escola de ensino infantil. É, já está na fase completa praticamente do projeto. O único empecilho no momento é a questão do local mesmo. Porque a escola felizmente recebeu uma reforma e a arquiteta está demorando um pouco para dar uma autorização para a gente poder usar o local. Então a gente já conseguiu muitos livros, muitos mesmo, o suficiente para montar duas bibliotecas. Já conseguimos mesas e as cadeiras foram doadas pela Ambev, acho que 30 cadeiras, se não me engano. E todo o material já foi adquirido. Só está esperando mesmo a finalização do local. A gente tem todo um local provisório, mas não permitiram. Eu acho que em outubro mesmo agora, eu acho que a gente termina a biblioteca e fundar finalmente. E é isso. A gente, eu acho que é importante destacar também que a nossa instituição, a gente trabalha, é uma instituição apolítica e a religiosa. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que nós incentivamos nossos associados, claro, a conversar sobre a política e a conversar sobre a religião, mas de uma maneira ampla, sem tomar lado, sem tomar partido. O que é importante também na formação de liderança, você tem um conhecimento geral, porém nós não incentivamos defender lados para que não haja uma segregação dentro do público. Então assim, eu gostei do projeto, onde que eu encontro vocês? Nós temos a página Rotaract de São Luís no Facebook e vocês podem colocar seu contato aqui também, que a gente entra em contato apresentando, mandando um boletim informativo do que está acontecendo. Mas na página sempre tem tudo, sempre atualiza semanalmente. É só chegarem lá e tem tudo. Muito obrigada, gente. Eu sou Amanda, eu faço parte do Engaja Mudo, que é uma ONG nacional de liderança jovem, sem nenhuma... Não tem, assim, não tem justificativos e a gente também não tem rabo preso por nenhum partido. Então, o Engaja Mundo, ele surgiu, ele foi, na verdade, foi uma ideia que surgiu no Rio Mais 20. E as meninas que pensaram no Engaja Mundo são estudantes de relações internacionais e elas são apaixonadas por conferências da ONU. Então, numa das conferências, elas perceberam que não há jovens nessa conferência, que os jovens nessa conferência não têm voz. Então, ele surgiu a partir daí, da necessidade de levar jovens para essas conferências, que nada mais são conferências que tratam do nosso futuro, mas que a gente não resolve nada. Não temos várias conferências. Então, o Engaja Mundo, a missão dele é preparar jovens para essas conferências nacionais da ONU, e a gente trabalha esses temas dessas conferências nas cidades. Já é uma organização que está presente em todos os estados do Brasil, e a gente se divide em núcleos locais, em grupos de trabalho e em grupos de estudo. Que a minha amiga vai falar um pouquinho sobre isso. Olá, meu nome é Lália, eu faço parte do Engaja Mundo e, como a Amanda já falou, nós trabalhamos com grupos de trabalho e núcleos locais. Como já foi dito, a gente se prepara para participar das conferências nacionais. Então, como a gente faz isso? A gente faz forma grupos de trabalho que tem eixos como biodiversidade, mudanças climáticas, desenvolvimento sustentável, gênero. Então a gente trabalha tudo em cima disso. A gente faz uma interface entre jovens de todo o Brasil através de hangouts. Então a gente discute nossas ideias, o que a gente pretende fazer sobre esses temas do nosso país. E a gente acaba trocando nossas ideias e tentando propor soluções. Além desses grupos de trabalho, nós temos também núcleos locais. Como no Maranhão, nosso núcleo local é o Engaja Mara, que nós colocamos esse nome. E nós fazemos o quê? Nós fazemos formações com jovens sobre esses temas também, para poder sensibilizar eles de o que nós podemos fazer. Como nós também somos parte da solução, então nós fazemos essas campanhas, essas formações. A nossa última campanha foi a campanha Curtindo a Cidade, Cidade dos Sonhos. Nós colocamos nossos banners no Reviver, em várias praças de São Luís, perguntando o que cada pessoa que pensava na Cidade dos Sonhos, o que ela queria. E a partir dessa campanha, a gente levou essas propostas para a Assembleia, para os candidatos à Prefeitura, para eles assinarem e verem que a gente quer uma cidade melhor, que a gente sonha com uma cidade. Então o Engaja Mundo é isso, é um grupo de jovens que tem sonho, porque a gente quer mostrar que a gente quer ser ouvido, que a gente tem propostas. Então,
Então, assim, eu gostei do projeto de vocês, quero participar, onde eu encontro? Então, para entrar no Engajamundo, tem que acessar o site www.engajamundo.org. Lá tem todas as informações, como a gente trabalha, como a gente se divide. E a partir, quando você se inscreve, você passa a receber e-mails do Engajamundo. E nesses e-mails você pode entrar em contato com a gente, com o Engajamara, e a gente vai tentar incluir vocês no nosso grupinho. Vão ser muito bem-vindos. A gente vai amar vocês.